Fala galera, beleza família? A gente vai fazer o desafio do ovo. Tá aqui o ovo, tá aqui a vasilha. E você vai assistir, bora ver. Quem vai se dar bem nessa? Se é a Tati ou eu? Então bora apostar. Bora, 100 reais. 100 reais. Feito? Bate aí. Vai ter que mostrar no outro vídeo, 100 reais, tu vai me pagar. Eu vou mostrar depois. Começar, vamos começar já? Começa. Tem que ser com força, vai. Pensei que não ia tirar. Caramba. Você? Eita, galera, é o seguinte. Como vocês viram aí, eu levei a pior, né? Vai ter que me pagar agora 100 reais. É, vou ter que dar 100 conto pra você, ó. Melou foi tudo. Corta, corta.